Passa mais de 100 por hora, fuga na brit de face. Dentro da caixa do Jordan, uma Glock de mira lisa, bolando plano perfeito. Pra ter mais grana que o Wake, vou ter que descarregar essa Glock de mira lisa. Passa mais de 100 por hora, fuga na brit de face. Dentro da caixa do Jordan, uma Glock de mira lisa, bolando plano perfeito. Pra ter mais grana que o Wake, vou ter que descarregar essa Glock de mira lisa. Na entrada, difícil acesso de blaze. Se botar cara no beco, a K canta mais que o Drake. Gastando tudo à vista, dinheiro não é enfeite. Vendido tá assustado, pensando que é nota fake. Reflexo aliado no meu corte, tá perfeito.